vocês, gente? Eu estou bem, graças a Deus. Tá começando mais um vídeo aqui no canal, então se você não é inscrito, já vai se inscrevendo aqui embaixo, deixando seu dedão like pra ajudar na divulgação do canal. O like de vocês é muito importante, me ajuda muito, então não vale assistir o vídeo antes sem deixar sua curtidinha aqui embaixo pra ajudar a amiga, tá bom? Combinado? Vou deixar meu Instagram passando aqui na tela pra caso, se você não me segue, me seguir lá, que eu sempre estou por lá. E bora lá pra mais um vídeo. De arrumação. Já arrumei aqui, tá tudo bem limpinho, mas vocês vão acompanhar depois esse vídeo aí da arrumação, porque primeiro eu quero mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei e quero muito compartilhar com vocês, gente. Tem um tempinho já, né, que eu não gravo vídeo de comprinhas aqui pra casa, então vou compartilhar um pouquinho com vocês dessas minhas comprinhas, tá? Vou deixar o vídeo aqui passando de quando eu fui lá no Super Big, porque essas coisas eu comprei tudo no lojão do Super Big, que fica próximo daqui onde eu moro. Então vou deixar só um trechinho passando aí quando eu estava lá, então bora! Gente, tem muito tempo que eu não vim aqui no Super Big, mas tem bastante coisa legal. E aí conforme eu for achando eu vou mostrando pra vocês, tá bom? E aí, gente, viram? Eu fico meio tímida, assim, de gravar nessas lojas, mas eu gravei algumas partezinhas aí pra vocês de quando eu fui lá. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá bom? Meu aniversário já tá chegando, é logo logo. E aí comprei algumas coisinhas também pra poder fazer uma comemoraçãozinha só pras pessoas mais íntimas aqui de casa mesmo. E aí aproveitei pra comprar algumas coisinhas que eu acho que vou mostrar pra vocês também nesse mesmo vídeo, tá bom? Comprei essa tábua aqui de cortar carne, tábua de corte. Eu achei ela muito linda, gente, olha, ela é cheia de melancia. Eu tenho uma de vidro, gente, só que eu não me acostumei muito com ela não, então preferi comprar essa aqui, vou fazer o teste, vou ver se eu gosto. Eu achei ela muito linda, cheia de melancia, ó. E eu paguei nessa tábua, gente, R$13, ó, tem um precinho aqui ainda. Paguei R$13 nessa tábua, ainda tá no plástico, não tirei. Mas assim, quando eu for estrear e usar, eu mostro pra vocês, tá bom? Comprei também, gente, é muito curioso isso daqui, ó. Olha que legal, é bem curioso. Vi, comprei pra fazer o teste, não sei se dá certo, mas quando eu for fazer o teste também eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Ele é um limpador de micro-ondas, olha que legal. E aqui tá explicando como que usa, você coloca metade de vinagre e metade de água. E aí, deixa eu tirar aqui pra vocês verem se funciona mesmo, ó. É uma bonequinha, tipo assim, que sujeira é essa, gente? Olha a cara dela. E aí, ó, ela sai aqui e aqui você enche de água e vinagre e aqui em cima ela tem uns buraquinhos que eu acho que é pra poder ir evaporando pra limpar o micro-ondas. Eu achei bem legal, bem interessante. E aí, quando eu for usar, eu vou mostrar pra vocês se funcionou, se não. Esse limpador de micro-ondas eu paguei R$12. Ó, o preço tá aqui também, R$12. Comprei outro dispenser, gente, de detergente, porta-detergente. O meu, a buchinha, ele tem a posição de ir no meio e eu não me adaptei muito. Então eu quis comprar esse daqui, que eu achei que ele é bem mais prático, porque além dele ser mais compridinho, ele não é tão grande igual o meu. Ele vai com a buchinha aqui dentro. Então comprei esse rosinha, porque eu amo rosa. E aí paguei, se eu não me engano, R$12 também, ó. Bem mais bonito, ó. Então quando eu for colocar também na cozinha, eu mostro pra vocês, tá bom? E comprei, gente, as espátulas que eu tanto queria. E eu fiquei besta com o preço, gente. Eu achei muito barato. Eu achei que fosse R$12, R$20 cada uma. Até mesmo 25, porque eu já chuto os preços lá em cima pra não se assustar depois, né, gente? Porque os preços das coisas ultimamente tá muito caro. Comprei minhas espátulas! Olha que lindas! Comprei uma de cada cor. Comprei essa rosinha de cupcake, esse azulzinho, esse roxinho e esse verde. Gente, olha que coisa mais linda! Postei lá no meu Instagram, logo assim que eu comprei. Então vai lá me seguir lá, que eu sempre sou lá em tempo real. Vou deixar passando meu Instagram aqui na tela. Gente, vocês não vão acreditar o preço que eu paguei. Eu achei muito barato, de verdade. Eu paguei, gente, olha isso, R$6 em cada. Você tem noção, gente? Eu chutava R$20 essas espátulas, porque elas são bem bonitas, assim, é de madeira. Eu chutava já uns R$20. Quando eu vi por R$6 cada uma, eu falei, não, tem que levar. E aí eu comprei essas 4 que eu achei muito linda e barata, gente. Então compensou muito. E comprei, gente, esse suportezinho aqui, ó. Paguei R$6. Como a minha cozinha, ela é de azulejo, então pra grudar com esses de borrachinha que gruda, é bem mais fácil do que ficar furando, né, gente? Às vezes a gente quer trocar de lugar, então pra não ficar furando, eu acho melhor colocar esses suportezinhos aqui, ó, esses ganchos aqui. E aí eu vou usar lá também pra colocar as minhas espátulas. Na mesma loja do Super Big, comprei esses pratinhos aqui, ó, eles são pratinhos de festa. Comprei pratinhos descartáveis, na verdade, porque como eu falei pra vocês, eu vou fazer uma comemoraçãozinha aqui do meu aniversário. E aí comprei algumas coisinhas, comprei esses pratinhos, comprei essas colherzinhas aqui. Comprei também essas letras aqui, ó, gente, vou fazer 30 anos. Vocês acreditam, gente? 30 anos? Eu não gosto nem de lembrar, tá? Mas é isso. Graças a Deus, Deus tem nos sustentado até aqui, né? Então comprei já aqueles balãozinhos inflável de 30. Também tem esse suportezinho aqui, ó, gente, pra colocar balão. Aqueles que a gente enche e coloca em cima da mesa. E aí ele fica nesse potinho aqui, ó. Depois é só montar e ele fica aqui em cima. Quando eu for fazer a decoraçãozinha lá da mesa pro meu aniversário, pra nossa festinha, né, simples, eu vou gravar tudo pra vocês também, tá? E aí, gente, comprei também esses pratinhos aqui, ó, que eu achei bem fofinho, pra ver se fica legal pra colocar na mesa e colocar, tipo, petisco, amendoim, balinha, essas coisas. Não sei ainda se eu vou usar, vou ver se vai ficar legal. Se ficar legal também, eu mostro pra vocês. Aí eu comprei esses dois aqui. Já peguei esses daqui que eu ganhei na minha cesta, que veio de chocolate, já coloquei aqui junto também, pra poder guardar, pra fazer a decoraçãozinha da mesa. E, gente, comprei esses daqui, ó, esses sorvetinhos, achei bem fofo, ó. Comprei 2 branco e 2 rosa, não sei ainda como que eu vou usar, se eu vou colocar a balinha pra colocar na mesa pra enfeitar, mas comprei só 4, ah, tem um roxinho aqui, ó. Comprei só 4, assim, pra ver se eu uso pra enfeitar, pra fazer alguma coisa. E comprei também esse potinho aqui, gente, que é pra mim colocar uma florzinha bem bonita aqui pra poder enfeitar a mesa também. Vou ver se fica legal. Comprei também, gente, pro meu aniversário, essas velhinhas. Eu achei bem bonitinha, ó. Ela forma um número 30. Forma o número 30, de 30 anos. E aí eu comprei, elas acendem, ó. Eu achei bem bonitinha, bem legal, pra colocar em cima do bolo. Esses papéis crepom, eu tô pensando em fazer eles como se fosse aquelas costininhas, sabe? Pra colocar de painel. Não sei se vai ficar legal, vou fazer o teste. E aí eu comprei nessas 3 cores, que é azul, rosa e verde, que são cores bem clarinhas, ó. Aí eu quero ver se fica legal. Esse pacotinho aqui, que é aqueles que a gente embala aquelas balinhas de coco, aquelas balinhas bem gostosas. E aí eu comprei pra poder embalar também pra colocar na mesa de enfeite. E comprei, gente, esse vaso lindo. Eu fiquei apaixonada quando eu vi ele. Fiquei morrendo de medo de trazer ele, porque eu fui de ônibus, então ele é bem fininho. Qualquer coisinha, se bater, ele trinca, quebra. Tá eu batendo aqui, gente. E aí eu achei ele também muito barato, gente. Eu paguei nesse vaso R$13. Gente, R$13 nesse vaso eu achei bem achado, gente, porque é muito difícil você achar vasos assim, de vidro, nesse formato assim, por esse valor, mas eu achei muito lindo mesmo. E essas foram as comprinhas, gente, que eu fiz. Comprei também esses 2 cachepó, que é um vasinho pra pôr planta, paguei R$6 em cada, eu achei ele muito lindo. Eu acho que já vou voltar lá pra buscar outro, porque eu tô viciada em plantinha. E olha que linda, comprei essas plantinhas aqui também, ó. Essas suculentas. Lindas, né, gente? Nesse mesmo vídeo aí da arrumação que vocês vão acompanhar agora, eu já quis deixar essas comprinhas aqui já pra mostrar pra vocês, pra não deixar pra outro vídeo, porque eu pretendo já usar, fazer as coisas, então pra não ficar aqui segurando, já decidi mostrar pra vocês nesse mesmo vídeo. Espero que vocês tenham gostado e bora lá pra faxina, bora! To mislead, this is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel, please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. For the love, I'm in it for the love, I'm in it for the love, I'm in it for the love, for the love, I'm in it for the low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter through the fall. You just make the call. Yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. For the love, I'm in it for the love, I'm in it for the love, I'm in it for the love, for the love, I'm in it for the love. meus amores, vocês gostaram da faxininha que eu fiz aqui em casa? Foi bem rapidinho, tava precisando limpar esse quarto, limpar esses criado mudo, tava muito sujo. O guarda-roupa, como vocês viram, tinha bastante roupa pra dobrar. A penteadeira, os meus esmaltes que desde quando eu tirei pra colocar a televisão na parede, precisava colocar no lugar. E hoje eu tirei só pra fazer isso, gente. Então o vídeo foi esse, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não vai embora antes sem deixar sua curtidinha aqui embaixo pra ajudar a amiga. Sem se inscrever no canal se você não for inscrito. Se você não for inscrito, vem, se inscreve, seja muito bem-vindo. Ative o sininho também de notificação, porque todas as vezes que eu postar vídeo vocês vão receber, tá bom? É isso! Vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo pra caso se você não me segue, me siga lá, que eu sempre estou por lá. Meus amores, um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!